Olá pessoal, me chamo Ronaldo Coelho, estou aqui de volta para compartilhar com vocês mais uma ideia aqui do canal. Peço aquela força de vocês que deixem aquele like para estar fortalecendo o canal e assim vocês me incentivam a estar postando mais vídeos para vocês. Não se esqueçam também de se inscrever no canal e assim que eu postar um novo vídeo, vocês serão notificados. Compartilhem também as ideias com seus amigos, deixem nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Todos esses vídeos que estão aparecendo aqui na parte de trás, tá aqui no meu canal. Não se esqueçam de fazer uma visita aqui no meu canal, que eu tenho várias ideias bacanas, pode estar ajudando vocês aí nos seus projetos. Vou também estar deixando vários vídeos, que é o link que vai ficar aqui na descrição, 4 vídeos na tela final. Então, meus amigos, é isso aí, vamos dar início no vídeo.
as the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes, I see the pain in your smile, I can finally see you now. Bom, meus amigos, dando continuação aqui no vídeo, essa aqui é a primeira parte do vídeo, terá a continuação, vou reforçar mais aí, essa parte aí do quadro, mas vocês viram aí que o tubo, a parede dele é bem grossa, né? Dá mais uns reforços aí, fazer o suporte ali para estar colocando a bateria, a parte ali onde está colocando aqui o pé aqui em cima, uma caixinha, né, para estar colocando o controlador de velocidade, o motor aqui na dianteira, vou estar colocando só um freio aqui na frente, porque isso é só um projeto, tá, pessoal? Então vocês viram aí como foi que ficou, o tubo aí foi soldado nessa peça aqui de movimento, teve mais essas peças aqui, que era para poder não estar se fechando, né? No começo do vídeo, quando eu fiz essa parte aqui, eu usei outra peça minha para poder estar soldando aqui, porque eu soldei tanto aqui no, eu não troquei os rolamentos, eu soldei tanto, né, que a partir que eu aquecesse já muito tanto aqui perto do onde tem os rolamentos, eu poderia tirar a tempera dele, né? Pois eu não arrisquei. Eu usei outra peça que eu já tinha. Algumas peças que já estão soldadas. Essa daqui que já tem aqui a parte aqui do rolamento. Também foi tirado de um outro vídeo meu, né? Que eu fiz. Por isso que eu falo para vocês que eu só faço os meus vídeos. Só um projeto para estar mostrando para vocês aí como foi que ficou, tá? E eu uso as mesmas peças, porque eu não tenho onde conseguir outras peças para estar fazendo outros vídeos. Se eu tivesse outras peças para estar fazendo outro tipo de vídeo, eu guardaria sempre meus projetos ali no cantinho, deixava tudo arrumado, mas eu não tenho, né? Então eu tenho que estar desmanchando para estar fazendo outro. Eu corto ali, alguns eu só dou ponto. Em questão dos pneus, eu usei dois pneuzinhos pequenos, porque eu tenho um maiorzinho, né?
Só que eu tenho uma câmara de ar que estava furada, né? E eu não quis, eu não coloquei. Eu já utilizei logo esses pequenos aqui. Pelo menos o vídeo também fica diferente. Voltando a explicar aqui, por que ele foi feito assim, desse jeito, né? Do lugar do movimento aqui do quadro vim só aqui, só nesses parafusos para fazer o movimento, e de eu ter soldado já o tubo aqui nessas duas barras, ficaria também bem, né? Mas quando eu movimentasse demais essa peça aqui, ó, já que o pneuzinho é tão pequeno, ficou tão baixo, que ela poderia, na hora que eu virasse, encostar no chão. Então, desse jeito aí, ele movimenta pouco, tá? Ele dá de acordo com o giro aqui do pneu, e essa peça aqui ela não arrasta no chão, tá bom? E eu até esqueci de cortar aqui as pontas, que ficou um pouco grande também, deveria ter cortado mais aqui. E aqui é porque o quadro está um pouco empenado, depois eu vou demonstrar para vocês aqui a movimentação dele. Mas vocês viram que eu até levantei ele mais um pouco assim e assim, eu não deixei reto, né? Porque senão já ia ficar baixo demais aqui essa parte. E se vocês puderem, vocês levantam mais aí que fica beleza. Se também vocês usarem um pneu maior, vocês não precisam nem estar fazendo esse movimento aqui do meio como foi que eu fiz. Você já solda lá o quadro, já nessas duas barras aqui, ó. Que aí ele vai movimentar do mesmo jeito. Então agora aqui, eu vou colocar aqui o celular apoiado aqui e eu vou fazer o movimento dele. Então tá aí, pessoal. Agora eu vou movimentar ele aqui para vocês verem. Isso aqui ele vai ficar assim, ó. Desse jeito. Eu fiz esse movimento aqui atrás, pessoal, para dar mais estabilidade, né, no triciclo, porque quando você faz um eixo aqui normal aqui na parte da frente, quando você dobra aqui, fica meio ruim, né, quando ele é duro aqui. Então ele é assim, quando eu dobrar aqui, ele vai fazer esse movimento aqui das rodas e vai ficar melhor para a curva. Agora eu vou colocar ele aqui bem alinhado, né? Para vocês verem como foi que ficou. Pronto. Então, meus amigos, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem aquele likezão aí, pessoal, para dar aquela força. Leva muito tempo para eu estar fazendo um vídeo assim. Então, um likezinho aí demora menos de 30 segundos para você ir lá, clicar no like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação. Que assim que eu postar a segunda parte desse vídeo, vocês serão notificados. Compartilhem também a ideia com os seus amigos e deixem aí nos comentários o que vocês acharam aqui do meu triciclo, que vai ser elétrico, né? Então, pessoal, muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!